Bem, gente, me encontro aqui no quarto piso aqui do BH Shop, o piso Mariana, e hoje tem chutes e tem também essa menina aqui que faz e acontece com a chutes agora. Quem que é ela? Quem que é ela? Fernanda Borges. Fernanda Borges Coelho. Bem, ela é a nova franqueada aqui em Belo Horizonte e é mais do que uma coleção. Entusiasmada aí com esse novo desafio? Muito, né? Muito. É, a gente está com as franquias da chutes em Belo Horizonte. A gente assumiu as lojas em novembro e agora a gente está lançando a coleção de inverno, com a presença do Alexandre Birman, para a gente comemorar aí esse novo desafio, né? Tudo que a gente quer é agregar a marca aqui em Minas Gerais, né? Uhum. Que ela é uma marca, né, mineira, criada pelo próprio Alexandre. Então a gente está aí com a parceria com ele para crescer cada vez mais e ter muito sucesso. É aqui BH Shop, onde mais? BH Shop, Diamond e Pato Savas. Parabéns para você. Obrigada. O maridão tá ali, aquele é o Coruja, ele mostra ele ali, filmando ali. Olha lá, dá um beijo lá. É. Aí, ó. Sucesso para vocês. O amor é lindo! Alexandre Birman é prestigiando a chutes, obviamente, aqui. Um bom sapateiro. Sapateiro é seu nome agora para frente? Como é que é isso? Sapateiro é minha profissão. Opa. Sempre foi, né? Posso falar a verdade que foi desde os 12 anos de idade, senão vai ficar parecendo que é mão de obra infantil. Mas a realidade é que eu fui nascido e criado na Arezzo, aqui no bairro Floresta, em Belo Horizonte. São 47 anos de história no sapato, voltando aqui na minha cidade natal, que eu amo tanto. Túnel do tempo. A chute quantos anos? Bem a depois. Chute, é, foi em 95. E a chutes hoje, aqui em Belo Horizonte, pelo menos, ela até segue uma nova etapa com essa franquia, não é isso? Só Belo Horizonte, não é isso? Três lojas novas, reformadas, BH Shop, Diamond e o Shopping Pátio Savassi. É, nosso objetivo é de focar nas lojas próprias da marca em São Paulo e Rio de Janeiro. A chutes tem 85 lojas no Brasil, quatro já nos Estados Unidos, fora as operações de e-commerce, que são muito fortes da chutes, corresponde a mais de 14% da venda. A gente acredita que o franqueado exerce uma função local muito importante. A gente quis focalizar nas grandes cidades, São Paulo e Rio de Janeiro. A gente acredita que está na nossa mão o dever de encantar a cliente. O sapato feminino é um produto de compra discricionária. Você não tem a necessidade, é um sonho, é um consumo por impulso, pela paixão. Então a gente geralmente não consegue olhar para o mercado externo. A gente olha para dentro, para a moda, para as marcas, e a gente tem conseguido, mesmo nos piores anos do Brasil, manter um bom crescimento. Então é assim que a gente olha, olhando para dentro. Seis marcas, quase 700 lojas do Brasil. Quantos funcionários aí? A nossa empresa direta são 3 mil. Sem diretamente, aqui, uns 15 mil. Né? Parabéns aí para você. Muito obrigado, prazer estar aqui de volta em Belo Horizonte, tá? Obrigadão. Obrigado, Paulo.